Fala aí, galera, tá conseguindo me ouvir bem? O som tá bacana? Fala, Thaís, tudo bem? Boa noite. Como é que foi a semana? Curtiu os exercícios? Conseguiu fazer? Foi tranquilo essa semana, né? Foi boa. E a notícia boa é que isso é o que a gente faz no nosso dia a dia 90% das vezes. É isso. É carga de dado, leitura de dado e telinha, né? Relatório. É isso que a gente faz. Quando essa galera chega aí, antes de começar, se não chegar, a gente começa do mesmo assim. O som tá bom aí, Thaís? O volume da música e o volume da minha voz tá ok? Show. Ô Thaís, você usou alguma ferramenta de banco de dados? Algum programa para poder ver os dados? Bacana, qual foi a ferramenta que você usou? SQLite, SQLite instalado. Eu não tenho SQLite instalado. Então, beleza, vamos começar. Banco de dados. Essa foi a aula da semana, vou fazer um resuminho aqui antes de começar. Bom, banco de dados basicamente é onde a gente guarda nossos dados, né? É óbvio pelo nome. E quem já viu planilhinha de Excel, como está mostrando aqui, a estrutura é semelhante a isso aqui. Cada tabela que a gente chama do banco, ela é composta por colunas e tem os registros que são os dados, né? Que a gente armazena. Nesse exemplo aqui da aula foi muito, muito, muito bacana, que eu gostei de ver, que foi durante a aula, né? Ele puxou um Google Forms da vida e pediu para os alunos preencherem, né, as séries que eles gostam, por aí vai. E aí o Google Forms ele registra essas três colunas, que seria a data de envio que o aluno enviou, o título e qual é o gênero, né, dessa série que ele gosta, né? Então no caso, sei lá, The Office, comédia, né?
E aí, ao decorrer da aula, ele começa a falar sobre como os dados podem ter problemas, né? Do tipo, quando a gente tem uma coluna de gêneros, e aí você coloca mais de um item nessa coluna, fica mais difícil consolidar os dados, né? Fora isso, ele fala também sobre letras maiúsculas e minúsculas, e por aí vai. Ele deu alguns exemplos de como carregar isso no Python, blá blá blá, que é o que a gente vai fazer no exercício hoje. E a gente viu o que é o SQL. O SQL é a estrutura de. Que a gente, é a linguagem que a gente usa para ler os dados do banco, né? Então, no caso aqui do SQLite, ele é um banco de dados bem pequeno, assim, mais para você testar, mais para você brincar com seus exercícios, aprender SQL, esse tipo de coisa. E aí ele deu um banco de dados do IMDB, né? Quem não conhece, é esse site aqui, IMDB. É um site que tem um ranking e notas e reviews. Desculpa, e crítica de vários filmes, várias séries, tudo relacionado à série e filme, né? Então ele fez o download aqui de arquivo CSV e tal e carrega no banco. E a gente vai fazer isso no exercício. E aí ele faz o overview, né, dos comandos de SQL, né, os mais tradicionais, para criar a tabela, ler dados, atualizar e por aí vai. Também tem outras funçõezinhas, por exemplo, média, contagem, que é o count, máximo, mínimo. Aí você pode filtrar os dados, né, com where, like. Você pode dizer quantos registros você quer ter, limit, por aí vai. E aí ele, né, como eu falei, ele traz o MDB. Né? Que mais? Exemplo que ele dá, ele faz vários ifs, né, para tratar os dados e carregar no banco. Que é isso que geralmente a gente faz quando a gente trabalha, né, como desenvolvedor, na maioria das vezes a gente faz carga de arquivos e dados no banco de dados do cliente e faz leitura também. Né? Se você pensar um site, por exemplo, Amazon da vida, todos os produtos que a gente tem aqui vem de um banco de dados, que é o banco de dados deles, né? E aí, no caso, essas páginas aqui que são mostradas pra gente são leituras do banco, né? E provavelmente tem um SQL lá, um select por debaixo dos panos que faz toda a seleção desses dados aqui, né? E aí a gente viu também nossos primeiros modelos de entidade de relacionamento, bem parecido com isso aqui. Só que são duas tabelas, essas tabelas de show, né? Show aqui, TV shows são séries, a tradução. E aí tem, cada série tem o ID da série, que é um número, um código, que é o que faz a gente chegar no site, né? Quando você vê no site, geralmente você acessa um código estranho aqui, é o ID, né? E a gente usa esse ID no banco de dados inteiro para você saber sobre o que você está falando e tudo mais. E aí é o título da série e o ano da série. E aqui, uma série, ele tem vários gêneros, né? Aqui ele já splitou, né? Ele foi, ao decorrer da aula, ele foi evoluindo o banco e splitou, né? Ele tirou os gêneros de um campo aqui da tabela de shows e botou numa tabela separada. Então, uma série, ela tem vários gêneros, né? Que é o correto. E aí, depois disso, ele mostrou um outro relacionamento, né? Que é, no caso, um relacionamento mais completo. Onde cada série de TV tem pessoas que estrearam, né, nessa série. Participaram dessa série, né? Fizeram um papel nessa série. Chama de Stars. E aí a pessoa tem um ID, tem o um nome, tem o um ano de nascimento. Essa pessoa pode ter estrelado numa série ou pode ter escrito uma série. E uma série ela tem um ou mais gêneros e ela pode ter nota, né? Ela pode ter uma nota. E aí tem uma tabela separada só para nota. Isso aqui é um outro modelo de entidade de relacionamento. E aí ele fecha a aula falando sobre falhas de segurança se você fizer um programa que você não toma cuidado, você pode ter falhas de segurança como apagar dados do seu banco ou então ignorar outros critérios de seleção. Ele deu o exemplo aqui do comentário no password, né? E por aí vai. O nome disso é SQL Injection, quando a gente coloca
SQL maldoso através do site, não faz o tratamento disso e acaba executando esse código. Por causa disso, a gente usa bibliotecas, né, com esses placeholders. E esses placeholders, eles fazem a limpeza, né, dos dados pra gente. Bom, de introdução é isso aí. É bem rápido mesmo, a gente viu aqui. Espero que todo mundo tenha assistido a aula, tenha tentado fazer exercícios. E vamos resolver os exercícios, né? O primeiro exercício é o Movies. O Movies, ele dá esse banco aqui, ó. Ele manda fazer download, eu vou fazer download na minha máquina, eu vou mostrar para vocês uma ferramenta que eu uso até no trabalho para fazer análise de dados. O nome dessa ferramenta é The Beaver. É uma ferramenta gratuita, tá? Você baixa, na verdade, eu acho que tem a versão Pro, mas eu uso até no trabalho a versão Community, que é free. O que eu gosto dela é que ela é bem completa. Quando você... Deixa eu apagar aqui meus bancos, tá. Quando você vai adicionar um banco, ela aceita basicamente quase todos os tipos de banco de dados. Então eu gosto dela por causa disso. E no nosso caso da aula, a gente vai brincar de SQLite, né? Deixa eu botar ela aqui pra cá. Escolher SQLite. Depois você instala, quando for essa pela primeira vez, ele vai te pedir, né, com o endereço do banco, então vamos baixar o banco aqui. Deixa eu baixar o banco aqui no meu terminal. Puxar aqui meu terminal. Fazer aqui o pset 7. Unzip. Calma aí, acho que eu colei o endereço errado. É, eu não copiei correto, calma aí. Então aqui no The Beaver a gente, deixa eu ver se já fez o download, vamos fazer o unzip. Não é o DNA, é o Movies. Baixou, vamos entrar aqui na pasta pelo editor. Beleza, e aqui ele dá todos os SQLs do exercício, né, que a gente vai fazer em branco. E o banco de dados, Movies.db. Esse Movies.db é o que a gente vai abrir lá no The Beaver para brincar. Não, esse aqui, cadê? Fiz. Movies.db. Finish. Beleza, eu carreguei aqui. A primeira vez que você abre pelo The Beaver, ele vai te pedir para fazer o download do driver do banco, né? Porque como eu mostrei naquela telinha, existem vários tipos de banco de dados, né? Tem o Postgres, tem o SQLite e por aí vai. Então a gente vai baixar aqui o driver do SQLite. E só faz uma vez só, é porque eu tô abrindo pela primeira vez, eu quis mostrar isso pra vocês. E aqui a gente consegue ver as tabelas, né? O legal do The Beaver é que você consegue ver pela tabela, você consegue ver o diagrama de relacionamento. Então se eu vier aqui na tabela Movies, eu consigo ver as tabelas que estão relacionadas a ela, né? Então o Movies, ele tem os diretores dos filmes, ele tem as notas dos filmes e tem quem participou do filme, né? Quem estrelou nesse filme. E analogamente tem as tabelas de pessoas, né? Pessoas, elas são ou elas estrelaram em um filme ou elas são diretoras de algum filme. E aí, pra gente entender o banco, né, a gente pode ver aqui as colunas de cada tabela. A tabela de diretores, ela tem o ID do filme, tem o ID da pessoa. A tabela de pessoa vai ter o ID da pessoa, o nome dele, né. Vamos abrir aqui uns dados da tabela, né, por exemplo. Vamos botar aqui name igual Emma. Eu acho que é Emma Watson. É, Emma Watson, nasceu em 1990. Bom, então tá pra gente brincar e ver vários dados aqui, né? Ela é muito melhor que um CSV como um banco de dados, por exemplo. Na verdade, CSV nem é um banco, né? Mas é um arquivo que a gente usa muito como carga de banco, então a gente vai até fazer isso no próximo exercício.
Beleza. Então, essa é mais ou menos a estrutura do banco. Então, a gente viu os diretores, a gente viu as pessoas. Vamos ver os filmes aqui de exemplo. Vou botar aqui title. Opa, não, aqui. Title igual Spider-Man. Será que tem nome de filme? Provavelmente, se eu botar Spider. Se eu botar like. Isso aqui a gente viu na aula, tá? Se a gente botar esse caractere aqui, ele é como se fosse um caractere coringa. Ele aceita qualquer coisa que termine, né? Então começa com spider e termina qualquer coisa, deixa que a gente use o comando like. Fala aí, Gabe. Boa noite. Então aqui, ó, a gente tem vários filmes aqui de Spider-Man, por exemplo. Beleza, então vamos lá para o nosso exercício, finalmente. Esse exercício é bem tranquilo. Ele vai dar 10 SQLs, né, pra gente escrever aqui, né? Aqui, ó, por exemplo. Na verdade, eu vou botar na minha IDE pra gente poder enviar aqui. Então, vou até fazer aqui o download também. Eu fiz o download na minha máquina pra vocês verem no The Beaver, mas a gente vai fazer aqui. Vamos lá, vamos fazer download de novo. Então, beleza, os SQLs estão aqui. Nessa semana eu vou usar o estudo de pastas para navegar, porque fica mais fácil de colar aqui. Então, beleza. Primeiro exercício. Primeiro SQL bem simples, né, para aquecer. Fazer uma query. Query é uma consulta, né? A gente vai fazer uma query. Para fazer uma query aqui no The Beaver, a gente vai clicar nesse botãozinho aqui do mais, ó. New SQL Editor. Quando a gente clica aqui, a gente consegue fazer query de tudo. Por exemplo, selecionar tudo da tabela Movies. Tá aqui. Então, beleza. A primeira query que a gente vai fazer aqui é listar todos os títulos de todos os filmes que foram lançados em 2008. Né? Quem viu aí na aula, a gente tem a cláusula que se chama where. Então, a gente faz um select. Ele quer só a coluna titles. Ó. A sua consulta deve exibir apenas a tabela com uma coluna única do título de cada filme. Então, select title, não precisa selecionar tudo. From movies, where. O ano de lançamento, né? A gente sabe que a coluna ano é o ano de lançamento. Where year equals, ele fala 2008. Beleza, tá aqui. Essa é a query. São todos os filmes que foram lançados em 2008. Bem simples. Então vamos botar lá no nosso editor. Esse aqui é o SQL1. É o primeiro exercício. Segundo exercício. Bom, se alguém tiver alguma dúvida, pode me interromper a qualquer momento, tá? Esses primeiros aqui são bem básicos, mas podem parar a qualquer momento aí, se tiverem qualquer pergunta sobre The Beaver, sobre o banco. Se quiserem analisar alguma coisa, pode falar e a gente para e vê. Bom, segundo SQL, vamos fazer uma SQL para determinar qual foi o ano de nascimento da Emma Stone. É bem similar àquele select que eu fiz, né? Select, no caso, year from. Qual é a tabela que tem os artistas? É a tabela people, né? São as pessoas. From people, where. E aí, qual coluna que a gente vai perguntar? Birth. Não, desculpa. Name. A gente quer saber o ano que ela nasceu, né? Então, quando o nome foi igual a Emma Stone. Select year from people. Desculpa, não é year, é birth. Tá aqui, ó. Birth. O erro até me fala, não existe a coluna year. É que eu confundi com a coluna year do movies, ó. A coluna movies tem year, que é a data que o filme foi lançado. Mas de artista, de pessoa, o nome da coluna é year. Então, beleza, o ano que ela nasceu foi 1978. Ele tá falando que a nossa query deve exibir apenas uma coluna e um row, né? Um registro. Contendo o ano de nascimento. E outra coisa importante que ele fala também é que a gente pode. Ele está garantindo pra gente que só vai ter uma Emma Stone no banco de dados inteiro. O problema seria se tivesse duas Emma Stones, aí trairia dois registros, né? Então, beleza. Foi aqui o segundo.
Vamos pro terceiro. O terceiro é escrever uma query para listar todos os nomes de todos os filmes que foram lançados em ou depois de 2018 em ordem alfabética. Então, um pouquinho diferente da primeira query aí que a gente fez. Desculpa. Então, ó, bem é parecido. Só que agora a gente vai ter que botar onde o ano for maior ou igual que 2018, né? Bem parecido com programação normal. E aí a gente vai ter que ordenar. Ordenar, a gente viu na aula que o comando é order. Então vai ser order by. E ele quer ordenar por... Deixa eu ver aqui. Ordem alfabética, né? Então por ordem alfabética, ordenar pelo nome do filme, né? Então tá aqui, ó, tá ordenado. Primeiro começa com número e símbolo, né? Olha lá, um monte de filme começa com número, depois a letra A. Beleza. Esse é o nosso 3. Vamos pro nosso número 4. Número 4 a gente vai escrever uma query, né, uma consulta para determinar o número de filmes que tem uma nota, né, um rating do IMDb que é igual a 10. A gente deve exibir só uma coluna e um row, né, que é um número, né? Qual o número de filmes que a gente está lendo. Então, para isso, a gente viu na aula também que tem um comando count do SQL. Fala, Dudu, boa noite, tudo bom? É, teve dois que eu achei difícil. O número 11 e 12. Desculpa, número 2 e 13. Então, a gente vai usar o select count. Né? Ele quer saber o quê? Todos os movies. From movies. Aonde a nota é igual a 10.0. Só que qual o primeiro problema que a gente tem aqui? O problema é que o movies, ele não tem a tabela, ele não tem o número de nota. Não tem a coluna rating, né? Aí você tem a coluna ID, nome, que é o title que ele chama, e o ano. Pra gente achar a nota de um filme, a gente tem que ir na tabela chamada ratings. Na tabela chamada ratings, a gente tem o movie ID. Pelo movie ID, você consegue pegar o rating do filme. Então, a gente vai começar a fazer uns SQLs mais complexos. Eu vou colocar aqui o jeito que eu gosto de organizar meu select. Então, a gente vai fazer um select count da tabela movies, fazendo um join na tabela de ratings. Aí, o join, ele tem esse comando aqui, on, que serve para você linkar. Desculpa, ratings, com G. Join ratings, onde o ratings.movieid é igual ao movies.id. Na verdade, eu vou botar o rating igual a 10 e vou tirar esse count aqui. Eu quero mostrar só o título, né, no início. Aqui, ó. O que a gente fez aqui? A gente selecionou os nomes, né, dos filmes que tem nota 10. Agora a gente pode perguntar pelo rating, porque agora a gente tem... A gente fez o join, né? Então a gente consegue fazer isso. Uma outra dica para poder ficar mais bonitinho o seu código aqui seria botar apelido nas tabelas. Então você pode botar movies, vou apelidar de M, ratings eu vou apelidar de R, e aqui quando eu fizer o join eu posso botar r.movieid é igual m.id. E aqui no select eu posso botar m.title. E aqui no para escolher a nota, r.rating. Olha lá, a mesma coisa. Só para confirmar, eu vou listar aqui o rating também, para a gente ver qual é a nota de cada filme. Só que ele não quer isso, né? Ele quer a contagem, ele quer saber quantos filmes tiveram essa nota 10. E para isso a gente tem um comando chamado count. Então eu posso vir aqui, count estrela. Poderia fazer count.movieid, mas o count estrela tá ok para esse caso. Então beleza, são 12 filmes, que foram o que a gente viu, que foi o que a gente viu ali naquele select anterior, só que ao invés de dado a gente tá vendo o agrupamento do número, né? Quantos tiveram. Beleza? Bem tranquilo, né? Então é select count dos movies, fazendo join com ratings para poder pegar a nota. Beleza, vamos para o exercício 5. Só confirmar aqui. Né? Beleza, era isso mesmo. Número 5, a gente vai escrever uma consulta para listar os nomes e os anos de
de lançamento de todos os filmes do Harry Potter, em ordem cronológica. Então vamos vir aqui. Ele quer o title dos filmes. E os anos, então é title e anos, né? São duas colunas. From Movies. No caso, a gente não tá perguntando o year, a gente tá perguntando que o filme é o filme do Harry Potter. Então seria... A gente usaria o like aqui, né? Pra gente poder perguntar. Começa com Harry Potter. E eu botaria aqui o nosso percentual. Só tá faltando uma coisa aqui, ó. Aparentemente todos os filmes estão ordenados por ano, mas esse teste aqui vai falhar, porque a história mágica, a History of Magic, uma história de mágica, desculpa, foi em 2017, só que ele tá antes, então a gente tem que botar aqui um order by. Mesmo se a gente não tivesse visto esse dado, como ele quer que seja ordenado por ano, a gente coloca order by year. Deixa explícito, porque caso alguém cadastre novamente com um ano no passado, sua query ficaria errada. Antes de eu seguir aqui, o tamanho aqui das fontes tá ok, agora que eu percebi que deve estar meio pequena, né? Aumentei um pouquinho. Mas se tiver ruim, avisa aí. Então esse foi o número 5. E ele fala outra coisa que é importante do exercício, ele fala que é pra gente considerar que todos os filmes que comecem com a palavra Harry Potter é o filme do Harry Potter, então é basicamente isso que a gente fez aqui. Beleza, esse aqui é o número 6. Escreveu uma consulta que pega a média de rating de todos os filmes lançados em 2012. Aqui é bem similar a esse aqui, ó. Vou até copiar e colar. Aqui a gente tá pegando a contagem, o total de filmes, né, que tem a nota 10. Só que a gente não quer isso. Agora a gente quer saber os filmes que foram lançados em... qual ano que ele fala? 2012. É isso que ele quer, só que um pouquinho diferente, ó. Foram lançados, valeu aí, Dudu, pelo feedback. Foram lançados em 2012 7.730 filmes. Ele não quer o lançamento desses filmes, ele quer a média da nota desse filme. Então a média tem uma outra função aqui chamada average, que é AVG, que é média em inglês, que a gente pode fazer o average do rating. Que é a tabela que a gente chamou de R, né? Apelidou de R, na coluna Rating. Então, qual foi a média das notas dos filmes lançados em 2012? A pergunta é essa daqui, ó. Que dá 6 ponto blá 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 blá. É isso mesmo. Cara, aumentei a fonte aqui do Chrome. Tá, beleza, aumentei aqui do Chrome. Agora o do editor, acho que além do SQL, acho que eu não vou conseguir aumentar. Ah, dá pra aumentar. Calma aí. Editor. Não consigo aumentar do editor, não consigo aumentar do grid. Ah, aumentou. Teve um delayzinho, mas ele aumenta. Ficou bom aí agora? Beleza, agora foi o número 6, vamos pro 7. Foi a média. O 7, ele quer que a gente escreva uma consulta que liste todos os filmes que foram lançados em 2010 e também as notas, em ordem descendente por nota.
né? Então, vamos lá. A gente vai... É similar a esse aqui, só que a gente vai escolher o title. Na verdade, desculpa, vamos selecionar esse aqui, que ele já tem o join dos filmes, que são os movies, e dos ratings, que são as notas, né? A gente só precisa perguntar que o lançamento foi igual a 2010. E no caso, a gente quer trazer o título e a nota. Vamos ver aqui o que, que acontece. Então aqui, ó. Estão todos os filmes de 2010. Só que ele quer que ordene em ordem decrescente. Por nota, ou seja, ele quer os filmes que tiveram as maiores notas de 2010. Então a gente usa order by, só que diferentemente dos order by que a gente usou antes, a gente vai botar essa palavra aqui, que é desk, que significa descendente, descending, em inglês. Então a gente fez aqui, ó. Aparentemente o filme que teve mais, a maior nota de 2010 foi, sei lá, esses filmes aqui, ó. A Moment in Time, Gordonia, Metallica, todos eles têm 8.7. E ele fala que para os filmes que têm a mesma nota, a gente deve ordenar em ordem alfabética. Então, para que isso aconteça, a gente tem que botar aqui, ó, uma vírgula depois do desk. A gente bota o nome do filme, que é title, o título, e bota ask de ascendente. Então, a gente está dizendo que é para ordenar por nota descendente. E se a nota estiver igual, ele vai para o próximo critério, que seria o nome do filme em ordem ascendente. E aqui, tá, começa com S. Começa lá no final do alfabeto. Depois vai a letra T, depois a letra T, depois a letra U, depois a letra W. E por aí vai. Opa, eu tava no final da tabela, desculpa. O início da tabela é aqui, ó. Nota 9.8. Mas eu não conheço esses filmes aqui. Na verdade, eu vou trazer uma outra coluna interessante aqui, que é a coluna chamada Votes. Na tabela Rating tem a coluna chamada Votes, que você consegue ver quantos votos tiveram. Aqui, ó. Esse Amaren Ideia, sei lá, Amaren Idea, não sei. Teve nota 9.8, que foi uma das maiores notas, só que só teve 5 votos. Então, sei lá. Mesma coisa, pra esse Soberano São Paulo, só teve 14 votos. Todos os filmes que estão aqui tiveram muito poucos votos. Tipo, 200 votos. Eu consideraria algum filme que tem... Ah, lá, 1 milhão. Inception. Pô, Inception era pra estar em cima, né? Tem 1 milhão de votos. Só que a nota dele foi 8.8, né? Foi um puta filme, Inception. Enfim, isso aqui era o que ele tava querendo que a gente fizesse. A gente fez, vamos passar pro próximo exercício. Deixa eu colar lá. Beleza, exercício número 8. Ele quer saber a lista de nomes de todas as pessoas que estrelaram no filme Toy Story, participaram do filme Toy Story. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é fazer um select de nome das pessoas. Cadê? Eu tô falando que é nome, mas não sei o nome. People, colunas, nome. Beleza. Então, selecionar o nome. From, o nome da tabela é People. A gente vai dar um apelido de P, né, como a gente viu antes. A gente vai dar um join na tabela star, apelidar de S, e vai dizer que onde a tabela star coluna person ID vai ser igual ao ID da pessoa, né, então a gente tá juntando a tabela. E depois a gente vai dar um outro join na tabela movies, vai apelidar de M, opa. E vai dizer que aonde o s.movieid é igual a m.id, que é o id do filme. E a gente vai perguntar qual o nome do filme. O nome do filme é... Vai ser m.title, vai ser igual... Ele fala aqui que é pra ser Toy Story e que o título pode ser exatamente esse. Então vamos lá. Toy Story. Olha lá, aparentemente só foram esses 4 artistas, né? Até porque é um filme de desenho animado, né? De boneco animado, quer dizer, 3D animado. Então, Tom Hanks, Tim Allen, Don Rickles e Jim Varney. Beleza, esse foi o número 8.
SQL número 9. A gente vai escrever uma consulta que vai listar os nomes de todas as pessoas que estrelaram no filme lançado em 2004. Em qualquer filme lançado em 2004, ordenado por data de nascimento. Então vamos lá. Vai ser uma query bem parecida com essa daqui. Só que ao invés de perguntar o título do filme, a gente vai perguntar o ano do filme. Foi lançado em 2004. Vamos ver, só dar uma olhada pequena aqui, ó. Um montão de artista, tá vendo? Todos eles fizeram filme em 2004. Outra coisa que ele fala é que tem que ser ordenado pela data de nascimento da pessoa, né? Então, a gente bota aqui birth. Na verdade, vem da tabela people, então é p.birth. É order by. Order by p.birth. Ele fala em descendente ou ascendente? Não, pelo ano só. Nossa consulta deve exibir uma tabela com uma coluna única com os nomes das pessoas. As pessoas que nasceram no mesmo ano podem se listar em qualquer ordem, se a gente precisa se preocupar com isso. Eu vou botar aqui do lado só o birth, só para ter certeza que a gente está ordenando corretamente. Eu gosto de ficar fazendo essas verificações. Aí ele fala... Tá, isso aqui é um outro dado importante. Ele fala que não precisa se preocupar com as pessoas que não têm data de nascimento, ou seja, é um dado que está faltando no banco lá deles. Parece que tem um monte, na verdade. Eu vou botar um where aqui. A exclamação, né, que geralmente é o que a gente está acostumado como a negação no programa, no SQL é not. Tá, eu fiz uma limpeza aqui, ó, só para ter certeza. Aparentemente, o primeiro aqui foi o George Durham, nasceu em 1856. Galera da antiga. 1936, por aí vai. Mas enfim, vou tirar isso aqui, que não é o que ele quer. Ele fala que se uma pessoa aparecer mais de uma vez num filme em 2004... Desculpa. Ele deve aparecer somente uma vez. Deixa eu ver. Aliás, esse dado aqui tá incorreto, né? Como é que George Durham apareceu num filme de 2004? Esquisito. Ele nasceu em 1856 e teria que ter 150 anos, basicamente. É isso, eu tô louco. Tá, mas eu quero ver isso aqui, ó. Por exemplo, esse Chanji Fujimura, ele tá repetido. Ah, perdi. Cadê? Ele tá 400 e... Aqui, esse Hassan Hosni. Ele aparece 3 vezes, ou seja, ele apareceu em 3 filmes. Mas ele tá dizendo que não é pra aparecer repetido. Então quando a gente tem esse caso, a gente pode colocar aqui, ó, group by. E a gente pode dizer people.name. A gente pode ordenar, a gente pode agrupar por nome. Então deixa eu botar aqui o name. Na verdade, pra ficar melhor que isso, eu vou agrupar pelo ID da pessoa. Porque se eu agrupo pelo ID, eu tenho certeza que mesmo que tenha nome duplicado, ele corrigiria isso, né? Então, dessa forma, eu consigo garantir que os nomes não ficam duplicados, né, na nossa seleção. Porque eu tô agrupando por ID da pessoa. Então, beleza. Esse aqui foi o nosso número 9. Se alguém tiver alguma dúvida aí no group by, pode falar. A gente vê direitinho. Número 10. A gente vai fazer uma consulta para listar os nomes de todas as pessoas que fizeram a direção, né? Foram diretores de um filme que recebeu uma nota de pelo menos 9.0. É um select bem parecido.
listar os nomes de todas as pessoas. Então, beleza, a gente vai listar o nome das pessoas. Só que ao invés de ser a tabela stars, stars é quem atua no filme, né? A gente tá falando da tabela de direção. Quem fez a direção de algum filme. Então a gente pode substituir stars por directors. D, onde o D.PersonID, a pessoa, é igual a pessoa que a gente tá selecionando. E o filme vai ser D.MovieID. Ele fala de algum ano? Não, ele não fala de nenhum ano. Só que ele fala aqui uma outra coisa interessante, ele fala de nota. Então a gente precisaria botar mais um join nessa tabela, nessa seleção. A gente colocaria join de ratings. Eu acabei de copiar aqui o ratings. Eu colocaria aqui o R.MovieID é igual a M.ID. Só o group by funciona. Você poderia fazer por distinct também, se eu não me engano. Dá pra você fazer por distinct, mas pelo group by resolveria o caso anterior. Mas o distinct é outra possibilidade. Beleza. Ratings, ele pergunta onde o rating for maior ou igual que 9.0. Só os diretores sinistros. E ele fala... ele não tá falando nada sobre eliminar duplicado. Então eu vou tirar esse group by aqui, que é menos uma coisa do select. Se depois ele se reclamar, a gente corrige. Mas a gente tá falando de group by. Então aqui, ó, são todos os diretores que criaram filmes aí, né? Tiveram nota acima de 9.0. Beleza, agora é o 11. A gente vai escrever uma consulta para listar os nomes dos melhores, bom, do top 5, né, dos melhores 5 filmes que o ator do Pantera Negra, né, o Chadwick Boseman, não sei se fala assim, ordenando pela maior nota. Então vamos lá, seria... Eu quero copiar aqui para poder poupar trabalho pra gente. Então eu posso copiar esse select aqui... vou deixar de ser preguiçoso e vou escrever. Então, beleza, vamos escrever lá. Select title, a gente quer selecionar os nomes dos filmes. From movies, chamar de M. Join. A gente vai pegar as pessoas, né, que a gente tem que perguntar pela pessoa, que vai ser o Chadwick. P, onde pessoa.person... Desculpa, tem que pegar o stars primeiro, não posso pessoa para filme, não tem. Então eu tenho que dar join stars, S, onde o S.personID, desculpa, movieID é igual a M.id, que é o ID do filme que eu tô linkando. A gente vai pegar a pessoa, onde a pessoa.id vai ser igual a star.personid, agora sim. E a gente vai ter que dar um join no ratings também. Vai ter que dar um join no ratings? Deixa eu ver aqui primeiro. Vai ter que dar um join no ratings, porque a gente já tá ordenando, né, pelos ratings. Então vai ter que dar um join no ratings, como R, onde o R.MovieID, né, que é o filme, é igual... ao m.id. Aonde? Agora que a gente está selecionando. Aonde? O artista. O nome do artista aqui vai ser p.name é igual a Chadwick Boseman. Deixa eu botar title e rating. Vou botar m.title r.rating. Aqui, ó, são todos os filmes que ele participou, só que ele não tá ordenado por maior nota, né? Então a gente vai fazer uma ordenação aqui no final, e foi por isso que a gente selecionou o rating. Order by
rating pela maior nota é descendente, então desk. E para mandar pro exercício, a gente tira esse daqui. Boa, Gabe, eu errei nisso no exercício, estava errando de novo. A gente tem que limitar, ele fala aqui, ó. A gente tem que pegar o top 5. Então aqui a gente vai botar o comandinho limit, limit 5. Aqui a gente pegou 8, agora a gente vai limitar. A gente vai pegar só os 5 primeiros melhores filmes. Eu errei nisso quando eu fiz sozinho pra experimentar e eu tava errando de novo. Boa, boa, boa. 10, 11. Beleza, um monte de join que a gente praticou até agora. E os últimos exercícios, que é o 12 e o 13, eu achei os mais difíceis. Vamos lá. O 12 é o seguinte. Ele pede pra gente selecionar no 12 todos os filmes, todos os nomes de todos os filmes que o Johnny Depp e essa atriz Helena Bonham Carter participaram juntos, né? Então esse select, ele é um pouquinho mais complexo, né? Eu vou fazer o select padrão que mostra eles. Select. Vamos selecionar o nome do filme. From Movies M. Vamos fazer o join da tabela stars. S. On S. Movie ID. É igual a M.ID. E a gente vai fazer o join da pessoa para a gente poder ver a pessoa na nossa query. Where, é agora que a gente vai perguntar. A gente vai perguntar sobre o nome das pessoas, né? Onde o nome foi igual a Johnny Depp ou o nome foi igual a Helena Bonham Carter. Não teve nenhum left join, Gabe. Então aqui são todos os filmes que ou Johnny Depp fez ou a Helena Bonham Carter fez. Agora eu vou botar aqui... vou botar o ID do filme, por curiosidade. Só pra gente poder ver de uma forma melhor. E vou botar também... a pessoa, né? O nome do artista, pra gente dar uma olhada. E vou dar uma ordenada, na verdade, pelo ID do filme. Só para a gente poder visualizar de uma forma melhor. Vamos ver, tá, por enquanto tá tudo igual. Na verdade, tudo diferente, né? Por exemplo, o Johnny Depp participou do From Hell, mas a Helena não. Aqui, achei o primeiro. Alice na Terra das Maravilhas, não é isso? Alice no País das Maravilhas, desculpa, no País das Maravilhas. Sou horrível com o filme. Aqui, a gente tem dois registros. A gente tem o Johnny Depp, que participou aqui na Alice, e a Helena também participou. Só que a gente só quer listar uma vez. E a gente não quer listar, por exemplo, sei lá. Ó, Dark Shadows foi outro, por acaso. Mas, por exemplo, Public Enemies, que foi um filme que só o Johnny Depp participou, a gente não quer listar. E todos esses outros filmes que a gente viu aqui em cima. Então, isso daí, a maneira que eu achei pra solucionar isso daí foi agrupar, né, pelas pessoas, agrupar pelo ID do filme, né, porque isso aqui é um agrupamento. Se você ver, ó, eu quero agrupar esses dois aqui. E fazer uma contagem de quantos artistas fazem parte desse filme. Como eu só tô selecionando os artistas Johnny Depp e Helena,
eu posso perguntar onde os artistas é igual a 2. E sempre vai ser eles, porque eu tô fazendo a pergunta aqui. Se vocês quiserem dar... A minha solução foi basicamente isso aqui. Group by... O ID do filme. E aí, se você pesquisar o group by... Qual foi o meu instinto natural, na verdade? Eu botei um group by... deixa eu abrir aqui a sintaxe do group by. Tem aqui essa página maravilhosa do W3 Schools que te dá todos os exemplos, né? Você vai select from where, group by, blá blá blá. E aí ele te dá um exemplo de uma tabela e o que, que você quer agrupar, por exemplo. Você quer agrupar, sei lá, quantos países têm seus clientes. Então aqui tem, por exemplo, tem 2 clientes no México. Você faz esse agrupamento aqui, um select count. E a gente quer fazer uma coisa bem similar, só que com o ID do filme, né? Porque a gente quer agrupar esses artistas. Então é group by, depois do where, isso eu queria confirmar, depois do where. E aí meu instinto natural foi isso daqui, foi fazer... vou botar aqui o mTitle. Foi botar count... eu botei person.id e chamei de people. Na verdade, eu chamei de people, eu chamei de pcount. E aí eu vim aqui e botei anywhere. E botei and pcount igual a 2. Né? Porque faz sentido. Isso é o que eu quero fazer. Eu quero agrupar o filme e só perguntar os que tem 2 pessoas, ou seja, eu tenho certeza que esse filme participou os 2, porque eu tô perguntando aqui. Só que ele me dá um erro de SQL. Porque não dá pra fazer o count no group by, no que eu tô agrupando. Não é que não dá pra fazer o count, dá pra fazer o count, eu não posso perguntar pelo count. Pelo menos não aqui. A solução pra isso é a cláusula having. Do group by. No group by você pode ter um having. E aí você bota count. Por exemplo, eu poderia ter botado p.id igual a 2. E aí eu tiraria daqui, ó. E aí ele me traz todos os filmes que tiveram 2 pessoas participando. Como essas 2 pessoas estão no where, ele me traz. Thaís, você usou intersect. Interessante, eu não conhecia intersect. Vamos ver agora o que é. Pelo nome intersect, eu já gostei, porque parece ser realmente esse problema que a gente está resolvendo. Dataset 1, dataset 2. Você faz... Ah, legal. Vamos fazer uma diferença de performance aqui. Eu não conhecia intersect. Nunca usei intersect na minha vida. Essa minha query tá tirando 2.2 segundos. Vamos ver de novo. 2.1. 2.3. A média tá de 2.2, né? Vamos fazer um intersect aí pra ver o que acontece. Vou experimentar, então. Então a gente vai fazer o select disso aqui, onde é o Johnny Depp, né? Pelo que eu entendi. Faz o primeiro select onde o PNM igual a Johnny Depp, intersect, e faz a mesma coisa com o nome da outra, é esse nome aqui, é isso aqui? Vamos ver, desculpa, botei 2 selects. Boa, boa, intersect funciona bem, olha lá. Só que o intersect levou 4 segundos. Levou 4.4. 4.7. O intersect leva o dobro de tempo do join com group by having. Então, nesse caso, eu recomendaria usar o having. Mas interessante, achei legal o conceito de intersect, eu não conhecia, sinceramente. Bem legal. Posso fazer um intersect errado aqui, mas eu vi pela documentação aqui que parece ser exatamente isso. Você faz 2 selects separados
e depois agrupa eles no intersect. Eu acho que quando a gente usa o join nas tabelas, o banco de dados tem algumas automações que faz algumas seleções em paralelo. Eu acho que essa é a diferença. Mas eu não sei porque o intersect não poderia ser feito, porque se você olhar, isso aqui é uma query A. Valeu pelo follow aí, Felipe Matos. Isso aqui é uma query A. Isso aqui é uma query B. Ele poderia rodar isso aqui em paralelo, né? E aí depois só fazer a interseção. Interessante. Às vezes é o SQLite, né? Que não tem uma otimização pro intersect. Mas legal, achei bem legal. Então tá, beleza. Aí duas soluções aí pra vocês. Eu vou botar aqui no nosso arquivo número 12. E vou botar aqui o intersect como uma cola embaixo comentada. O comentário no SQL, ele é feito por tracinho, tracinho, tá vendo? Deixa eu ver se ele aceita. Ah. Beleza. 12. Vamos lá para o último exercício, exercício 13. A gente vai escrever uma consulta que vai listar o nome de todas as pessoas que participaram de um filme com o Kevin Bacon. De algum filme que o Kevin Bacon participou. Então, beleza. A gente vai selecionar aqui as pessoas, vou fazer do zero de novo. Select name from people P. Vamos fazer um join com um star S on s.stars. .personID é igual o p.id. E aqui o que acontece? Esse select aqui é uma pegadinha. Esse foi o outro que eu achei um pouquinho mais pegadinha, assim, pra quem tá aprendendo. Porque você quer selecionar todos os filmes que alguma outra pessoa participou. Então a gente viu isso na aula, tem o select aninhado, né, que se chama nested select. A gente quer selecionar todos os filmes where s.movieid igual xxx, na verdade in xxxx, que é uma lista de todos os filmes que esse camarada aqui, Kevin Bacon, participou. Então, como é que você pega essa lista aqui? Quando você tem uma condição dessa, você já consegue imaginar um outro select dentro. Pelo menos por prática, né? Você começa a discernir isso. Então, eu colocaria aqui in. E eu colocaria outro select. Select. E aí eu quero selecionar todos os filmes que o Kevin Bacon participou. Então, eu venho aqui no select movie ID, que eu tô fazendo aqui o where. Do movie ID, então tem que ser uma lista de movie IDs from stars s where s.id s.personid é igual o ID do Kevin Bacon. Como é que eu pego o ID do Kevin Bacon? Tem que fazer um outro join aqui. Join people p on p.id é igual ao stars.personid. E nesse where aqui, eu pergunto where person.name igual Kevin Bacon, né? Então, se você ver esse select de trás para frente, o primeiro select que vai acontecer aqui é pegar todos os filmes que o Kevin Bacon participou. Pá, tá aqui. Pegando todos os filmes que ele participou, basta você ler a tabela de quem estreou nesse filme, quem participou desse filme. Então tá, a gente pega a tabela de estrelas, né, stars, são os artistas, e passa o filme ID de todos os filmes IDs que o Kevin Bacon participou. E aí você traz o name.
Ó, demorou, mas foi. Deixa eu ver aqui o que mais tem de condição. Nossa tabela deve exibir uma tabela só com os nomes. Uma coluna só. Pode ter muitas pessoas com o nome de Kevin Bacon, então, por favor, selecione Kevin Bacon, o Kevin Bacon que nasceu em 1958. Então é and_p.birth igual 1958. Na verdade, é esse cara aqui. Beleza. Kevin Bacon não deve ser exibido na lista. Então aqui nesse select de fora, eu posso dizer que o and name diferente de... Desculpa, não é diferente, not equal. Não, isso aqui não existe, então você bota o not na frente. Ó, not name equal Kevin Bacon. Só que, repara bem, esse and not name equal Kevin Bacon tá aqui fora. Tá no select de fora, não tá no select de dentro. Se eu colocar aqui no de dentro, não faz sentido. Não vai funcionar. Beleza, agora eu tenho todos. Sem o Kevin Bacon, ele não fala nada sobre ordenar, então eu acho que é isso. Vamos ver se eu vacilei em algum exercício e vamos enviar. Então, para enviar esse aqui... outra coisinha legal que ele mostrou também, se você não estiver usando DBeaver e quiser testar dentro da IDE do próprio CS50, você faz isso aqui, ó, cat. A gente pode, sei lá, botar nosso exercício número 6, que foi esse número 6. Foi a média de notas dos filmes de 2012. Cat 6. Ponto sequel. SQLite 3. Desculpa, movies.db. Tá vendo? Foi a mesma coisa que o meu DBeaver trouxe. Pode rodar isso aqui no comando. Beleza, beleza, beleza. Vamos fazer um check. Ver o que acontece. Meu usuário é leo_rdev. Meu token. E aí, galera, acharam tranquilo? Eu achei tranquilo até os últimos dois exercícios. Assim, tranquilo pra mim, que tem experiência. Agora, fazer join, vários joins assim, não é tão trivial assim. Às vezes pode dar um nó na cabeça. Eu acho que no set eu esqueci de remover... eu botei o volts, né, pra teste. Você achou o último mais difícil? Eu achei o do Heaven mais difícil. Eu acho que é porque, na verdade, eu tenho mais prática, né? Com select aninhado. Mas eu achei o Heaven mais difícil. Faz muitos anos que eu não uso o Heaven. Eu sabia que existia, mas tive que pesquisar uma solução. Beleza, foi tudo. Agora a gente faz o envio. Não só chatinho, como é uma parada, tipo assim, que é... Você vai usar isso aí em cada, sei lá, lua... Porra, no dia mais... Sei lá, nunca usei isso, cara. Tipo, na verdade já usei, muitos anos atrás. Esse tipo de select, na verdade... Quando você desenha o banco direitinho e tal, às vezes você nem precisa de usar esses selects mais complexos. Mas é bom saber que existe pra quando você precisar, você usa. Beleza, yes. Agora vamos pro nosso programa. É, relatório, isso aí. Casas do Harry Potter. Agora a gente vai fazer um cadastro de alunos.
E aqui já começa a virar um programa mais real, né? Que a gente vai lidar no nosso dia a dia como desenvolvedor. Deixa eu fazer aqui o download do arquivo. Essa semana foi muito bom, pegando os exercícios fáceis assim. Quer dizer, fáceis entre aspas, né? Comparados com os outros. Beleza. Houses. Aqui a gente tem... Eu vou falar mais ou menos o que ele fala aqui no... no exercício. A gente tem uma tabela... Uma tabela não, um banco, né? Que eles criaram. Só que é uma outra coisa interessante, tá? Se você der dois cliques no arquivo .db dentro da IDE do CS50, ele vai abrir isso aqui. Que é esse PHP Lite Admin. Que é bem legal, eu nem sabia que isso existia. Aí você pode ver quais tabelas que existem nesse banco. O outro comando que você pode fazer é esse aqui. É o que ele faz na aula. Deixa eu entrar aqui na... Na pasta. SQLite tree students.db. Você entra, tá vazio, você digitar o comando .schema, você vai ver quais tabelas que existem nesse banco. Que é a tabela students, que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 colunas. A coluna ID do estudante, tá vendo que ela é auto-increment. Significa que toda vez que a gente der uma inserção nessa tabela, ele vai gerar um novo ID, né, para esse registro. Então a gente não precisa se preocupar com, sei lá, a gente tá falando aqui de matrícula de aluno, você não precisa gerar o número da matrícula do aluno. O próprio banco vai gerar para você cada vez que você cadastrar um novo aluno, né? Digamos assim, a grosso modo. E tem outras três colunas para ter o primeiro nome, o nome do meio e o último nome do aluno. Vai ter o nome da casa desse aluno. A casa desse aluno aqui, a gente está usando termos de Harry Potter, é aquela casa de... Eu nunca assisti Harry Potter, mas... Enfim. São essas casas aqui, ó. Slytherin, Ravenclaw, Gryffindor, blá, blá, blá. Na verdade, pelo visto, não tem o Harry aqui. Harry. Ah, aqui, Harry. Harry é Gryffindor. Eu não sabia que a casa dele era essa. Whatever. Então, beleza. Acho que eu sabia que era Gryffindor porque esse nome é muito popular, Gryffindor. Mas beleza, o PHP Lite Admin, ele é um debugger dentro do browser, só que bem mais simples, né, obviamente. Então você clica aqui na tabela Students, ele tem as colunas, né, você clica em Show, ele vai falar, ó, a tabela tá vazia, ou seja, a gente não cadastrou nada ainda, beleza, tá vazia mesmo. Se você ver aqui, dá um, no SQLite, dá um Select All From Students, vai ver que tá vazio. Mas você pode ver a estrutura, que foi o que eu falei aqui, ó. São todas as colunas, tá? Uma interfacezinha gráfica. Você pode brincar com isso aqui, se você quiser. Então, o que o programa faz? Esse exercício aqui são duas etapas. Um programa vai ser o programa chamado import.py. O import.py, ele vai receber esse arquivo CSV, que são os nomes dos alunos que você tá cadastrando no seu sistema. Né? No cenário real, eu já passei por várias migrações de sistemas, tem muita demanda disso, que é tipo assim, o cliente ele tem um sistema antigo, aí ele implementa ou desenvolve um sistema novo, e ele tem que migrar dado do sistema antigo para o sistema novo. Então, a forma mais fácil de migrar dado é gerar um CSV do sistema antigo. Ele gera esse CSV e dá na tua mão, ó, carrega isso aqui para o sistema novo. Isso é uma demanda super comum em programação. Então, aqui a gente vai fazer um programinha em Python para poder ler esse CSV e carregar no nosso banco, né? A gente vai carregar nosso banco em SQLite, mas poderia ser um banco MySQL, Postgres, qualquer outro, o banco famoso, até Oracle e por aí vai. Então, beleza. Aí ele fala as especificações do programa aqui, né? Como sempre. Ele fala que o nosso programa só pode aceitar dois parâmetros, né? Desculpa, só pode aceitar um parâmetro, que é o nome do arquivo CSV que a gente vai carregar. Aqui eu vou fazer uma pequena cola do nosso programa de DNA que a gente fez na semana passada, que a gente usou aqui as bibliotecas de CSV para fazer carga. Então a gente não tem por que reinventar a roda. Vamos aqui. Eu estou importando o argv para poder validar os parâmetros. E vou importar o CSV para poder fazer o tratamento desses dados, né? Que vem de um CSV. Aqui a gente vai criar nossa funçãozinha main, defMain. E lá no final do programa a gente vai chamar ele, né? Primeira coisa que a gente faz no nosso programa é fazer a verificação dos argumentos. A gente precisa receber um argumento e verificar se esse argumento é válido, né? Aqui eu pego o database path, pode ser a mesma coisa, posso pegar, sei lá, CSV path, né? Eu quero pegar o CSV path,
Eu boto get from get args, por exemplo. Aí eu vou criar essa funçãozinha def get args, que vai validar os argumentos do programa e vai pegar o CSV e vai retornar, né, o CSV path. Então aqui é basicamente copy and paste, que a gente já fez na semana passada. Só que o length do argv não vai ser 2, vai ser, no caso, import.py e o arquivo que você está carregando, né? Data.csv, por exemplo, é um bom nome. E aqui a gente pergunta, se o número de argumento for diferente de 2, a gente dá o erro. Se não, a gente retorna o endereço do arquivo CSV, beleza. E depois a gente vai carregar, né, esses dados, né? A gente vai, sei lá, vamos chamar de save CSV. A gente vai criar essa função que vai pegar o CSV path e vai salvar. Save CSV, CSV path. Na hora de salvar esse CSV, a gente vai ter que abrir esse CSV e tratar os dados, né? Vou fazer um pequeno teste aqui, né? É o mesmo comando, ó, with open blá blá blá. É a mesma coisa. Então, with open database path, na verdade vai ser CSV path, a CSV file, a gente vai ter um object reader, a gente vai jogar pro reader, e a gente não precisa desse DNA. Eu vou dar um print aqui no reader só para ver o que eu tô lendo. Beleza. Python import.py. Tem que dar erro, ó. Tá falando que eu preciso chamar o CSV que eu tô carregando. Então vai ser o students, desculpa, não students, vai ser o... Eu quero carregar o CSV, não o database. Tá, beleza. Aqui ele vai ter um reader. E aí eu vou dar um loop nesse reader, né? Então é for row in reader. Ou seja, para cada linha que eu tô lendo desse CSV, eu quero imprimir aqui reader. Não reader, desculpa. A linha. Quero ver o que está vindo para mim. Beleza, ó, ele está me trazendo todos os campinhos bonitinho. Agora, o que eu quero fazer? Eu quero pegar esses campos e inserir no nosso banco de dados. Como é que a gente faz isso em Python? A gente pode ver lá na aula como foi que, que a gente fez isso, né? Tem aqui, ó, os códigos da aula, tá aqui. Eu estou procurando... Eu quero saber como abrir um banco de dados no Python e como salvar nesse banco de dados em Python, né? Ou poderia googlar, ou poderia ver como que a gente está fazendo na biblioteca CS50, né? Então, o que ele faz? A gente não precisa criar as tabelas no banco, porque ele já criou para a gente, só que a gente precisa abrir o banco. Abrir o banco é esse comando aqui. Então, primeiro a gente tem que importar o CS50, import CS50, e aqui em cima a gente pode botar o banco como global. A gente bota CS50... .sql, SQLite, .... O nome da nossa tabela é... Desculpa, não da nossa tabela, do nosso banco é students.db. Então, beleza, o db está aqui. E agora, quando a gente quer escrever, a gente executa o comando execute, né, que é o que ele faz aqui. E aí, para inserir no banco, poderia até brincar aqui no SQLite, blá blá blá, como que a gente insere algum aluno, né? Eu vou até... Deixa eu abrir aqui o SQLite. Tree... insert into. E aí você pode ver lá no W3Schools também, né? W3Schools SQL insert. Pra ver como que é o comando de inserção de dados, ó. Você coloca o nome da tabela, as colunas e os valores que você tá inserindo. Então, por exemplo, se a gente quiser inserir a nossa tabela, qual a estrutura dessa tabela? Vamos abrir lá o... Lembrando que a gente não precisa inserir o ID, a gente só precisa inserir o primeiro nome, o nome do meio, o last, que é o último nome, a casa e o birth. Então vamos lá, insert into... o nome da tabela é students. As colunas já vem aqui do lado, então a gente vai colocar first, middle, last, house, birth. E aí a gente bota os valores.
os valores e a gente bota com o que a gente quer. Então, first name, vou botar teste 1. Middle name, vou botar, sei lá, middle 1. Tô só fazendo uma checagem. Last 1. House, vou chamar de qualquer house, qualquer casa, whatever. E o birth, eu vou chamar de, sei lá, 1990, que é o meu. E vamos fazer um teste, vamos ver o que vai acontecer. Ele não chiou, aparentemente ele aceitou. A gente pode dar um select all from students pra verificar se cadastrou. Olha lá, cadastrou, tem um, tem, ele cadastrou o primeiro ID, tá vendo, automaticamente. Eu vou fazer um outro teste aqui, eu vou inserir, sei lá, o teste 2. Desculpa. Vou botar 2. 2. 2. Qualquer house 2. 1992. Beleza, então esse é o comando que a gente quer botar dentro do Python, certo? Então vamos lá, dentro do Python, a gente vem aqui, ó. É o mesmo comando. A gente pode até copiar e colar para ficar mais fácil. A gente não precisa de ponto vírgula dentro do Python, tá? Porque está inserindo um comando só. Então, first. E aí, o values, a gente bota tudo em pergunta. Deixa eu até minimizar isso aqui agora, porque está atrapalhando. Beleza, aqui a gente criou o comando. Só que quando a gente faz o debitExecute, a gente está passando essas perguntinhas aqui. Essas perguntinhas aqui é bem similar àquele placeholder que a gente viu no C ou no início do Python, né? Aqui a gente vai passar os argumentos que a gente vai inserir no banco. Então a gente vai inserir o quê? O que a gente está cadastrando no CSV. É o row.first, o row middle, que é o que a gente está cadastrando tudo no CSV. Last, a house, deixa eu ver aqui, só pra ter certeza se as colunas estão corretas. Name, house, birth. Na verdade, a gente vai ter que tratar os names aqui, tá? Já faz isso, calma aí. House, e row, birth, tá? Então, beleza, é basicamente isso que a gente quer executar. Então, pra cada registro aqui, a gente vai executar esse insert into, né? E o que acontece com os que não tem nome do meio? Na verdade, deixa eu ver o que ele fala de tratamento desses nomes, né? Porque a gente pode simplesmente pegar, separar por espaço os nomes. Deixa eu ver. Bom, ele fala que o CSV só dá pra gente uma coluna chamada nome com os nomes agrupados. Ele fala pra gente separar em colunas first, middle and last, que é primeiro, nome do meio e último nome. E depois... ele fala que cada pessoa vai ter o nome com pelo menos o primeiro nome e o último nome. Beleza, então a gente já tem a garantia que vai ter sempre o primeiro e o último nome. Ou ele vai ter três nomes, vai ter o first, middle e last. No caso que ele não tenha três, ele tá falando que você pode considerar o middle como null, né? A gente pode botar essa coluna como vazia no banco. Seria basicamente isso aqui, ó. Vou até fazer um teste aqui, ó. Ao invés de você botar o... nome do meio, eu vou botar aqui, ó, teste 3, last 3, não vou me preocupar com o resto. Se eu der um outro select aqui, olha lá, ó, ele ficou null aqui, ou seja, null é vazio aqui no SQL. Então, é isso que ele quer que faça. Então, para eu pegar o nome, eu vou fazer aqui, ó, eu vou pegar um student names, vou chamar de nomes do estudante, vou tirar esse print, que a gente não precisa mais. Os nomes do estudante vai ser o row... name.split. O Python tem a função split, que ele pega uma string e divide essa string num caractere que você quer. Eu quero dividir essa string em espaço. Então vai ser rowName.split. E acabou. Vai separar por espaço. E aí eu posso perguntar do tamanho, né? NamesCount vai ser igual ao tamanho dessa lista. Ah, e só para explicar, o split, ele vai jogar numa lista, né? Então, se essa lista tiver dois elementos, significa que ele não tem nome do meio. Se tiver três, ele tem nome do meio. Então, a gente pode fazer aqui, ó, if names count igual a 3.
significa que ele tem todos os nomes. Name é igual a... Desculpa, student names 0. Opa. Middle. Last. Ou seja, o primeiro elemento da lista vai ter o primeiro nome, o segundo elemento da lista vai ter o nome do meio e o último elemento da lista vai ter o último nome dele. Se não, ele já garantiu pra gente que sempre vai ter dois nomes, eu posso assumir aqui que vai ter sempre o name e o last. Só que vai, o name vai estar sempre no primeiro e o last vai estar no 1. Na verdade, isso aqui eu posso até otimizar, eu posso botar isso aqui fora do if, porque sempre vai ser isso aqui. O que muda é só o last. Beleza. Aqui na hora de inserir... desculpa, o middle, eu tenho que botar que ele vai ser null, lembra? O null no Python é none, apesar do null ser null no SQL. Beleza, então aqui a gente vai botar name, middle, last. E o resto a gente não precisa se preocupar. Beleza, vamos rodar esse programa e ver o que acontece. Deixa eu sair aqui do banco. Opa, esqueci de carregar o estudante. O estudante vai ser characters.csv. Tá inserindo, beleza, inseriu todos os estudantes, salvou. Agora se eu for lá na SQL3, students.db, select all from students. Beleza, ele cachou todo mundo, tá vendo? A maioria não tem nome do meio, mas o Harry, por exemplo, o Harry tem Harry James Potter. E era isso. Fala aí, Juninho, tudo bem? E era exatamente isso. Uma coisa que pode ser otimizada nesse programa aqui é que ele está inserindo para cada registro, né? Para cada registro que passa, ele insere, ele chama um comando do banco. No mundo ideal, você não vai fazer isso. Você vai jogar tudo isso aqui numa tabela, você vai jogar isso aqui, sei lá, numa tabela chamada students, sei lá, students aqui. E aí você vai botar students. Acho que é append. E aí você vai botar aqui esse registro que você criou, né? Basicamente o que eu tô fazendo aqui. Para cada estudante. E quando você terminar o loop, lá no final, você vai rodar um db.execute. E aí você vai dar um insert nessa lista de estudantes aqui que você vai passar. Que você acumulou. Ou seja, você vai chamar o banco uma vez, otimizando esse cadastro. Só que aí entra algumas outras coisas que eu achei que não valia a pena ver exatamente agora. Que seria o caso de, se esse CSV for muito grande, tivesse, sei lá, 3 milhões de alunos, não sei, vários alunos. Você tem que fazer isso em pacote, né, que a gente chama de batch. Você faz o agrupamento. Aí você faz esse DB execute aqui a cada, sei lá, a cada 1.000 alunos. Ou a cada 10 mil alunos. Né? Mas isso adicionaria complexidade aqui. Eu decidi não abordar aqui a inserção por agrupamento. Mas seria a solução ideal quando a gente faz uma carga de arquivo. A gente não faz, tipo, para cada registro uma inserção no banco. Porque isso demoraria muito se fosse... vários estudantes. Então, beleza, vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos rodar um check 50. Apesar de que eu sei que não vai passar, porque a gente ainda não fez a segunda parte, só fez a primeira parte do programa. Mas eu quero ter certeza que o nosso programa tá ok. Vamos lá. Beleza, o import py passou nos três testes, ó. É isso que a gente queria fazer. Então, esse aqui foi um programa clássico de carga. Claro, o programa de carga ele vai ter vários...
isso aqui é um mini programa de carga, porque você viu como, quais tipos de desafios você vai ter. Por exemplo, o nome que você vai carregar do sistema antigo vai ser um nome esquisito, então você vai ter que fazer o tratamento de nome. Mesma coisa com tipagem, tipo, vai ter, sei lá, vamos supor que a casa, no novo sistema, vai ser um ID. No antigo, era um texto. Então você fazer todo esse depara, e isso vai ser o seu programa de carga, ele vai fazer a carga do seu sistema, né? Vai ser um scriptzinho bem similar a esse aqui. Beleza. Agora o próximo passo vai ser o programa de relatório que a gente vai fazer. Então vai ser o programa chamado Rooster. Que o programa Rooster ele vai ser bem similar, na verdade. Vou até copiar aqui a validação do... A estrutura do programa, né? Ele vai ter argv, exit. Ele não vai precisar trabalhar com CSV, então eu posso tirar o CSV daqui. A gente vai trabalhar com o mesmo banco, né? A gente não tem o CSV, a gente vai, aqui a gente vai pegar o nome da casa e a gente vai listar os estudantes de uma casa. Vai ser basicamente isso o nosso programa. E aí no getArgs vai ser bem similar. A gente só precisa dizer que vai ser, o nome do programa vai ser rooster.py e aqui vai ser, sei lá, o house's name. Beleza. Agora a gente cria a nossa função lista estudante dado o nome da casa. O que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que acessar o banco, rodar um select nesse banco, né, que vai ser um select bem similar a esse aqui. StudentsDB, select all from students where house igual, sei lá, Gryffindor, por exemplo. Faltou ponto e vírgula, tá? Beleza, é isso que o programa quer que faça. Só que ele quer que exiba dessa forma. Nome, último nome, vírgula, nascido em e o ano. Então isso aqui é um relatóriozinho bem básico. E ele quer que seja por ordem de nascimento. Deixa eu verificar. Blá, blá, blá. Isso aqui a gente já verificou. Seu programa... Beleza, deve ler todos os estudantes. Forma ordenado por... Desculpa, na verdade ordenado por último nome. Então vai ser um select bem similar a esse aqui, ó. Order by last e first. Aqui eu não preciso botar ascendente e descendente porque tá na mesma ordem. Então é só separar por vírgula. Então aqui, ó, Lavender Brown, que é até o que ele dá no exemplo aqui, ó. Lavender Brown, Colin Creevy, agora tá no mesmo, tá na mesma ordem, só precisa tratar, só precisa formatar. Então a gente pode colar isso aqui. Vai ser um students, vou chamar de data. Data vai ser igual db.execute, vai ser esse select aqui. Só que o Gryffindor é o que a gente não sabe o que vai ser, então a gente bota a perguntinha aqui, tira o ponto e vírgula, e coloca aqui o nome da casa que a gente está selecionando. É isso. Vamos dar um print data aqui só para ter certeza que nosso programa está no caminho certo. Python rooster. Griffin. Cadê Griffin? Findor. Eu salvei, tá salvo. O que não tá printando? List students. Acho que eu botei o nome da casa errada. Ah, tá certo, esqueci de chamar o main. Boa. Beleza, ele tá listando aqui todas as casas, blá blá blá. Você não comentou o porquê do first. O do first é o seguinte, o programa ele tá falando, a especificação do programa tá falando pra gente ordenar pelo último nome. Só que se o último nome for igual, por exemplo, sei lá, esse Wesley aqui, é um caso que ele é igual, tá vendo? Tem a Ginevra Wesley e tem Ronald Wesley. Se for esse caso aqui,
a gente tem que separar pelo primeiro nome, porque eles são os mesmos. Então a gente bota aqui vírgula e o nome da coluna que é o primeiro nome, que é o first. É literalmente isso. Eu tô dando preferência, ordena por last, e se o last for igual, ordena pelo first. A print data tá aqui. Então agora só falta o quê? A gente tratar os dados, né? Agora é o nosso programinha de relatório básico. A gente vem aqui, ó, for student in data, né? Esse aqui é o nosso loop padrão. A gente pega essa lista de estudantes que a gente trouxe do banco e vai dar um loop para cada estudante que tá nessa tabela. For student data, a gente vem aqui e imprime print. A gente pode usar o F do Python para ficar mais fácil. E a gente bota o nome da pessoa, vai ser student first, espaço student last. Desculpa. E aqui um detalhe importante, como eu estou fazendo aspas dentro de aspas, você muda para aspas simples. Não dá problema. Se alguém souber outra forma, me avisa. Foi a forma que eu descobri aqui no Python para solucionar isso. E aí ele quer que exiba o nome, espaço born e o ano que ele nasceu, né? Então aqui vai ser student year. A outra forma seria isso aqui, que eu achei mais feio. Então eu achei que um caractere ficaria melhor, ficaria mais limpo. Tem que exibir o name se tiver. Ele fala isso, deixa eu ver. Full name. Beleza. Então se tiver o name, vamos lá, vamos botar o student. Deixa eu ver o que ele vai trazer no middle, quando não tiver. Se ele trouxer a null, a gente vai ter que tratar. Deixa eu ver qual foi o problema. Student year. Não é year, qual é o nome do... É birth, desculpa. Birth. Olha só o que aconteceu, que interessante. Quando ele não tem o nome do meio, ele tá imprimindo o nome, que é o null do Python. A gente não quer isso. Então como que a gente faz aqui no middle name? A gente bota aqui o middle name é igual... Pode botar um if. Eu quero deixar mais simples essa impressão. Eu quero fazer basicamente igual a cá. Eu quero botar só aqui, ó, name. E eu vou criar essa variável name. Então a variável name vai ser igual. Sempre vai ter o primeiro nome, então vai ser student first. If student middle tiver valor, foi diferente de não. Eu acho que não preciso fazer isso no Python, acho que eu posso perguntar assim, igual o JavaScript. Dentro do for, claro. Para cada estudante, beleza. Eu pego o student first, pego o middle. Se ele tiver nome do meio, eu boto que o name, eu vou concatenar. Vai ser o name mais espaço mais student middle. Só que um atalho para isso aqui é o mais igual, né? Como vocês já sabem. E aí, por fim, eu concateno no nome o último nome. Ele sempre vai ter o first e o last. A gente só faz o if pro middle, né? Que é o tratamento que a gente precisa dar. Caso contrário, fica aparecendo o nome lá no relatório. Last. E já era. Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá, por exemplo, o Harry James Potter, tá correto. Agora os outros, ele omitiu o nome do meio, que é o que a gente queria. Fechou, era isso. Vamos ver se tá correto. Dá um checkzinho aqui. O que eu achei o mais interessante, o mais legal dessa semana é que a gente está num caso muito próximo do caso de trabalho, né? Que vocês vão trabalhar como programadores. Carga de dados, leitura de dados. Aqui, ao invés de ter um relatório de print aqui,
Aqui depois do select você, sei lá, imprimiria um relatório em HTML, claro, mas com um framework que vai imprimir a página, gerar automaticamente, blá blá blá. Passou. E a semana era essa. Quando a gente chegar em web, a gente vai fazer esses selects e vai imprimir uma página HTML com as tabelinhas na página HTML, tudo bonitinho e tudo mais. E provavelmente vai usar um framework para isso, mas a ideia é exatamente a mesma. Carga de dados, ou no caso do HTML vai ter, sei lá, um formulário para a pessoa botar, o estudante fazer o cadastro dele, e aí ele vai ter o insert, né, depois do cadastro, se a gente validou o cadastro for bonitinho, a gente dá o insert na pessoa que está fazendo a matrícula, e na hora que a gente faz o relatório e tudo mais da escola, é isso, é um select e imprime na página. E essa semana de banco foi isso. Alguém ficou com alguma dúvida aí? Eu já fiz muitos scripts PHP para carregar ordens de serviços com CSV. Perfeito, esse exemplo é perfeito. A aula da semana tá muito boa por causa disso. Só que Python foi feito para dado, né? Tipo, já tem biblioteca de CSV e tudo mais, tem coisas que tipo, vão te ajudar bem mais facilmente em Python para tratamento de dados. Alguém tem alguma dúvida aí? Algum comentário, algum questionamento? Se não, era isso que a gente tinha para hoje. E a gente encerraria por aqui. O que, que vocês acharam? Vocês conseguiram fazer? Quem tentou fazer? Conseguiu fazer? Galerinha, hoje eu não vou poder participar do Discord agora, depois da live, que eu tenho que ir nessa. Mas manda mensagem lá pra gente no grupo. Quem não começou ainda, tá aqui. O grupo de estudos do CS50, esse aqui é o site do códigopratodos.com. Tem muita gente que tá me perguntando, eu ainda não comecei, vou estar na semana 7, eu posso começar? Pode começar, não tem problema nenhum. A gente tem a playlist de todas as lives gravadas aqui. Você clicar aqui, ó, tem todas as aulas que aconteceu, fora os tópicos, né? Você vai clicar aqui no tópico e você vai ter todo o conteúdo aqui de cada aula. A primeira aula é muito legal, de Scratch. Que mais? Segue as regrinhas aqui, entra no nosso Discord. Nosso Discord, a gente tira muita dúvida lá no nosso Discord. E é isso. Quem tiver problema com inglês também, o CS50, como vocês estão vendo aqui na esquerda, é em inglês, mas a gente tem um pluginzinho que dá para traduzir toda a aula. Você pode usar aqui, ó, Google Tradutor, fica tudo fácil em português. E fora isso, a gente ensina a traduzir o vídeo, tá? Tem aqui os passos, ó, você clica no vídeo, bota subtitles, auto translate português. O auto translate está muito bom. Tá muito, muito bom mesmo. Tipo, é o auto-translate do texto da aula. Então, tá muito bom, tá perfeito. Então, quem tem barreira com inglês, não tem problema. Dá pra traduzir, dá pra entrar no nosso Discord, tirar dúvida. Fala com a gente, tá todo mundo se ajudando. Qual o próximo passo? O que nos espera? O que nos espera agora é o nosso projeto web. A gente vai fazer na próxima semana. Começar a web, começar o conceito de web. O que é um HTTP, o que é servidor, cliente. Tudo isso que a gente não vê nesses cursos básicos, que a gente já começa com HTML e pula tudo. A gente vai ver do básico, do beabá. Client, servidor, arquitetura web. A gente vai começar a fazer o nosso sisteminha em web nas nossas próximas 2 semanas. E tá muito bacana. Deixa eu ver aqui, ó. Quem tem interesse, tá focado 100%, game... Ou mobile, pode fazer os tracks de mobile, mas mesmo assim eu recomendo fazer essas 2 semanas aqui, ó. Que é a semana de HTML, CSS e JavaScript na próxima aula. Né? Ele vai fazer uma introdução de programação web, HTTP, que eu falei. Vai mostrar um pouquinho de HTML, CSS, JavaScript.
Uma outra coisa interessante que eu achei dessa nossa jornada aqui que a gente fez junto é que quem começa a programar, muitas vezes começa pelo HTML, CSS e fica no HTML e CSS durante anos. Durante uma eternidade, né? Tipo, ah, tô treinando meu HTML, tô treinando meu CSS. Mas não, programar não é isso. É óbvio, isso é um pouco de programar, mas aqui a gente viu coisas que são realmente programar de verdade, que são as estruturas de dados, os algoritmos, como fazer carga de dados, né, que a gente viu nessa aula, banco de dados. E muita gente fica muito tempo preso no HTML, CSS, sem ver JavaScript, e JavaScript é realmente programação de verdade, e sem ver banco de dados. A gente já viu tudo antes de começar a ver isso. Agora, o que a gente encaixar no que a gente tem interesse em aprender é só lucro, né? Agora a gente já sabe a base de banco de dados, já sabe como funciona a carga de dados, um relatório, já sabe como funciona a estrutura de dados, já sabe como fazer tratamento de imagem. A gente está livre para escolher o que a gente quer fazer agora. E a gente vai fazer um piloto aqui em web, né? Em web a gente pode ver muita coisa. Então, a próxima semana a gente vai fazer a nossa introdução em web, né? E na outra semana a gente vai introduzir aí um framework chamado Flask, no back-end em Python, com banco de dados, e vai fazer um projetinho financeiro. Muito bacana mesmo. Eu vi ele, onde é que eu vi ele? Tá aqui, Finance. Olha aqui, ó. A gente vai se conectar a uma API para pegar, sei lá, os valores da ação do Netflix ou whatever, das bolsas, e vai fazer um buy e sell, né? A gente vai comprar e vender ação. Ou seja, vai ser bem legal isso aqui. E tudo de verdade, banco de dados, API, HTML, tudo. Projeto web de verdadeiro mesmo. Só que a próxima semana vai ser introdução mesmo, vai ser HTTP, HTML, CSS. Mas agora tá muito legal que a gente tá vendo casos reais de negócio, que é o que vai importar pra gente. Mas é isso, galerinha. A aula de hoje foi muito, muito boa. Espero que vocês tenham gostado. E com isso eu vou encerrando a live. Obrigado aí por terem participado. Livezinha bem light. Foi menos de 2 horas. Geralmente a gente leva 3 horas. Hoje foi bacana. Valeu, galera. Boa noite aí pra todo mundo. E até a próxima. Vou botar o vídeo o mais rápido possível. E a gente se fala lá no Discord. Abração. Boa noite aí, Felipe Matos. Eu vi que você me deu um follow, mas ficou quietinho aí. Espero que você tenha gostado da aula. Aparece lá no nosso Discord, entra na comunidade, que o conteúdo é muito, muito bom. Muito bom mesmo. Felipe, o Discord, deixa eu colar aqui pra você. Se você acessar o site da comunidade, lá em cima na direita tem o botãozinho do Discord. Mas eu vou colar aqui pra tu. Clica nesse link aí, tá o link do Discord. Deixa eu copiar e colar. Falou, galera. Abraço.